Durante o evento Inteligência Artificial, Desinformação e Democracia, promovido pela Fundação Getúlio Vargas, em parceria com a Empresa Brasil de Comunicação, Agência Lupa e Democracy Report Internacional, o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, o ministro Alexandre de Moraes, cobrou a regulamentação do uso da inteligência artificial nas eleições. A gente chama agora o repórter David Tarso. David, você traz as informações com os detalhes. O ministro, inclusive, defendeu punições duras para quem tentar enganar o eleitor por meio da inteligência artificial, que é um assunto mundial já. Exatamente, Berhard. Muito boa noite a você, boa noite a todos que nos acompanham nas mais diferentes plataformas da Jovem Pan. Bom, o ministro Alexandre de Moraes, presidente, né, do Tribunal Superior Eleitoral, basicamente concentrou a fala no seguinte dizer: a multa não resolve mais, agora tem que ser penas mais brandas, mais severas, inclusive ou a perda de registro ou de mandato. Essa foi a fala, né, do presidente do TSE, Alexandre de Moraes, quanto aos candidatos, até mesmo os partidos, que eventualmente se utilizarem da inteligência artificial para propagar fake news, informações falsas sobre outros candidatos que podem, inclusive, interferir nos resultados das eleições. No ano que vem a gente tem eleições municipais, nas mais diferentes cidades de todo o território nacional, para a escolha de prefeito, vice, vereadores. Por isso o prefeito já tem, aliás, o presidente do TSE, né, o ministro Alexandre de Moraes, já tem concentrado falas para que haja essa regulamentação, tanto das redes sociais. Ele até citou que já houve uma discussão por parte do Congresso Nacional neste ano, mas o projeto de lei, mesmo estando em caráter de urgência, não foi aprovado ainda. Cobrou também para que haja uma regulamentação. Nós separamos um trecho dessa fala do ministro justamente para trazer em detalhes na programação da Jovem Pan. Vamos acompanhar. Não é que as redes sociais são ruins, a inteligência artificial é ruim, não é isso. A utilização maléfica desses instrumentos tem uma causa e uma finalidade. A causa nós pegamos lá atrás, e a finalidade é sempre a mesma: é atacar a democracia, corroer os pilares das democracias ocidentais para manutenção do poder ou conquista do poder de regimes autoritários, de regimes de extrema-direita. Ainda de acordo com o ministro, as mesmas regras que são válidas no âmbito pessoal têm que também valer no âmbito virtual. E por isso, então, que ele pediu essas medidas mais brandas. Porque justamente se o resultado da eleição houver uma interferência por meio da inteligência artificial e, às vezes, o partido ou até mesmo o candidato ir lá só pagar uma multa, é sinal de que o crime compensa. Isso de acordo com o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Alexandre de Moraes. Berhard, eu volto com você no estúdio. É isso, David Tarso, com as informações, aliás, penas severas, Nelson Kobayashi, que o ministro está propondo. Agora, minha dúvida é a seguinte: se o mundo vem discutindo essa regulação da inteligência artificial, como é que é possível já aplicar algo nesse sentido nas eleições, no caráter eleitoral, inclusive com a cassação? Seria uma pena muito exagerada ou não necessariamente? Olha, Tiago, a gente precisa entender, na verdade, qual é o ilícito eleitoral que estaria se praticando por meio da inteligência artificial. Eu acredito que o meio pelo qual algum ilícito é praticado não necessariamente pode incidir uma cassação ou uma multa. Eu acredito que o ilícito em si é que deve ser considerado como grave ou leve ou gravíssimo para fins de condenação. Mas é interessante que até o momento nós não temos nenhum projeto de lei no Congresso Nacional que pretenda punir naturalmente a utilização de inteligência artificial nas eleições. E mais do que isso, no ano que vem a gente já tem eleições e qualquer mudança na lei já deveria ter acontecido. Não vai servir para as eleições municipais em 2024. Pois é, Dora, a política, como qualquer outro campo da sociedade, vem sofrendo com a tecnologia para o bem ou para o mal também, né? Pois é, e ninguém sabe direito como lidar com isso. Primeiro tem esse ponto que o Koba destacou muito bem, que é o seguinte: para a eleição do ano que vem, pelo menos em termos de regras eleitorais, não dá para valer, porque tem que ter antecedência de um ano. Tá bom, então para as próximas eleições, 26, mas é um assunto que está no limbo. Lembra aquele tal daquele PL das fake news? O David até se referiu, caiu a urgência, e quando caiu a urgência, o governo viu que ia perder
e deixou no limbo, não se reapresentou. Se prometeu um texto, né? Foi prometido, vamos estudar, vamos apresentar, vamos isso, vamos aquilo, e não se falou mais no assunto. Isso era não incluía a inteligência artificial. Fake news, porque não havia o menor acordo nem entendimento. Imagine inteligência artificial, que ninguém sabe direito como lidar, para que é usada, para onde vai, isso no mundo inteiro. Então, é um assunto, acho que o ministro tem razão, sim, quando diz o seguinte: olha, esse assunto é urgente, esse assunto precisa estar na mesa, mas não é um assunto que vai ser resolvido com a urgência que o ministro Alexandre de Moraes pretende.